Oi, e aí galerinha, tudo beleza? Hoje a gente vai ter mais um vídeo de Attack on Titan, vou estar reagindo episódio 12. E eu confesso que eu tô muito, muito, mas muitíssimo ansiosa para esse episódio. Porque no episódio anterior, cara, o Eren ali ele se transformou, né? E que era pra fazer a missão lá, cara, de pegar a rocha e fechar lá, né, o muro. Só que, mano, parece que agora ele não tem o domínio do Titã, ele não tem a consciência ali, velho. E a Mikasa que tava lá perto dele, mano. O Eren deu um soco nela, mano. Titã. E cara, o que era pra ser uma missão super extraordinária vai acabar virando um caos, galera. Um caos. E é isso. Deixa eu colocar aqui, mano, porque tô ansiosa. Aí, galera. Ferida. A luta de Trust, parte 8. Cara, velho. Nossa. Conseguimos colocar todos os titãs no canto da cidade, mas mesmo evitando lutar ao máximo, cerca de 20% dos nossos soldados foram abatidos. Caraca. Não foram abatidos. Os soldados não morreram guerreando porque queriam. Eu os enviei para a morte. A humanidade está à beira da extinção. Mas se for pela nossa sobrevivência, estou disposto a entrar para a história como um açougueiro. Lá, mano, lá. Caraca, velho. Como assim? Aí fudeu, né? Porque, nossa. Palis. Deu muito ruim. Caraca. Ackerman! Saia de perto dele! Eren, você não tá me reconhecendo! Sou eu, a Mikasa! Nós somos família! Você tá aqui pra fechar Será o buraco que com aquela pedra! Os olhos dele fica verde a todo tempo? Eu sabia que não havia isso de arma secreta. Ou tipo, só quando ele perde a consciência, sabe? Ai, meu Deus. Desvie, Ackerman! Nossa! Mano... Mas que porra é essa? Ele é só um titã estúpido, igual aos outros. Eren! Capitão Yan! Dois titãs se aproximando! Um de 10 metros e um de 6! Do lado de trás também tem um! Um de 12 metros vindo por trás. Nossa. Aí, Yan, fodeu. Vamos embora daqui. E rápido. O moleque não vai fechar aquele buraco. Concordo. Não temos escolha. Temos que deixá-lo aqui. É, Mikasa, o problema é que... Fodeu, né? Você já tinha a desconfiança. Do esquadrão de elite. Que ele era um titã. Tá parecendo um que as tropas não conseguiram realizar a missão. Tudo por nada. Nossos amigos morreram por nada. Ah, velho. Precisamos de coragem agora. O que será que aconteceu? Agora que tudo aconteceu. Eles falharam? Por quê? Aí! Onde você vai, Armin? Comandante Pixis, precisamos voltar a defender o portão imediatamente. Dê o comando, senhor. Não. Devo ordenar a volta do esquadrão? Não. Continue levando os titãs para a periferia. Ele continua acreditando no plano. Deixei as decisões em campo para o próprio esquadrão de elite. Eles são capazes disso. Eles são os melhores entre os melhores. E com o destino da humanidade em mãos, admitir a derrota não é fácil. Se não quisermos que esses soldados tenham morrido em vão. Precisamos continuar. Lutando até o fim. Ei! Não é hora de hesitar! Dê a ordem! Yan, não é culpa sua! Essa missão era suicida desde o começo! A gente entende! Precisávamos tentar! Nós temos o nosso melhor! Acho que o Yan vai continuar, As nossas véi. Equipes vão dar a cobertura pra muralha agora! Não sei, véi. Espera! Espera! Calma, Ackerman.
A equipe da Rico vai pegar o de 12 metros de trás. A do Mitab e a minha vão cuidar dos dois da frente. Mas como assim? Eu sou o responsável aqui. Façam o que eu estou dizendo. Nós não podemos deixar o Jäger sem defesa. Caraca, mano. Mudança de planos. Nós vamos defender o Jäger até ele acordar. Caraca, gostei desse cara, mano. É a única chance da humanidade. Não podemos abandoná-lo desse jeito. Diferente de nós, ele é insubstituível. Tem um negócio vermelho brilhando perto do peito dele. Centenas de pessoas morreram nessa missão por causa dessa arma humana vagabunda. E você quer passar pela mesma coisa de novo? Isso mesmo. Precisamos continuar. Não importa quantos morram. O que foi que aconteceu com o Eren? Só sei que o Armin já tá indo. E eu acho que vão ficar bem. Acha? Eu sei que vai ficar. O Eren vai fazer isso pela gente. Hã? Sei lá, levar todos os titãs pra um canto da cidade me parece meio inútil. Lutar contra os titãs sempre resulta na perda de muitas vidas. O que precisamos fazer é evitar desperdiçar as nossas forças. Quer dizer que todos os soldados que estão morrendo agora estão morrendo à toa. Ainda vamos ter que ir pra guerra, então não faz sentido minimizar as nossas perdas e conservar nossas forças pra esse momento. Foi a decisão certa. Será que foi? Mas é claro que sim! Então, vamos tentar não virar uma dessas perdas. Nenhum de nós. Ian, você tá falando sério? Como é que você acha que a humanidade vai vencer os titãs? Rico, me conta. Que outra forma temos pra acabar com isso tudo? Como podemos derrotar os titãs enquanto mantemos a nossa humanidade e salvamos todas as vidas? Eu obviamente não faço ideia de como derrotar os titãs. Eu sei. É por isso que agora a gente tem que fazer isso. É a nossa única opção. Temos que colocar as nossas vidas nas mãos dessa arma humana. Da qual mal ouvimos falar. Isso é patético, não acham? Isso é tudo. O que nós humanos podemos fazer. Então, o que acham? Nós temos que decidir enfrentar essa batalha. Essa é a nossa única chance. Manter a esperança. Pois então, eu vou ter que recusar. Putz, vai. Rico! Eu vou seguir o seu plano. Eu acho que você tem razão. Eu vou lutar com tudo que eu tenho. Aí sim, garota. E vou fazer com que eles sintam a força da humanidade. Boa. Porque eu me recuso a morrer à toa. Minha equipe vai cuidar do de 12 metros, conforme o esperado. Cara, esse fundo musical deles. Vamos. Top. Nós temos os dois lá na frente. É. Muito obrigada, Capitão Ian. Ackerman, não precisa agradecer. Eu estava morrendo de medo, não tinha como saber o que você ia fazer. Agora você pode agir livremente. Assim você será melhor aproveitado. Senhor? Afinal, é para proteger o seu namorado. Namorado? Ele é família. Ah, gosta dele. As feridas não curaram como as feridas de antes? Como isso afeta o Eren? Na verdade, o que garante que ele pode voltar à forma normal? Hã? Caraca, mano. Esquece. Ficar pensando não vai adiantar nada agora. Por hora. Eu tenho que fazer o que posso fazer. Meu Deus, cara. Agora eu tô ficando preocupada com o Eren. Eren, Mikasa, o que aconteceu? Olha lá. Não consegue ver nada? Que dia é hoje? Onde é que eu tô?
Eu tô em casa. Que sono. Ai, o Armin. Eren. O que você tá fazendo aí, Eren? Escutem! Não podemos deixar nenhum titã sair daqui, não importa como. Foco nisso e continuem. Vocês não precisam lutar com eles. Entenderam? Vocês vão correr no chão, 3 cadetes por time. Quando chegarem na muralha, vocês sobem de novo. Não morram agora, por favor. Se por algum milagre um titã fugir, iremos pra cima com tudo e acabaremos com ele. Por um milagre. Nós não precisamos de um milagre pra isso. Se a gente sentir algum risco, vamos poder agir conforme nosso próprio critério? Se achar que vai ajudar, pode sim. Hã? Time do Kirsten, mexam-se! Sim, senhor! Boa, Mikasa. Droga! Atrás da gente! Um titã de 13 metros! Ele está indo direto pro Jäger! Tem mais titãs passando pelo portão! 4 com cerca de 10 metros! Ackerman, você pega o de trás! Entendido! Não deixe ele pegar o Jäger! Vamos prender eles aqui! Entendido! De elite ou não, 2 equipes não podem cuidar de 4 titãs de uma vez. Mikasa é muito boa, cara. Não pode ser. Por que tem tantos titãs aqui? Caramba, mano. Se temos tão poucas pessoas. Espera. Será que o Eren tá atraindo eles? Mikasa! Ai, ai, o que aconteceu ai. Com o plano? Armin! Por que que o Eren tá deitado aqui? Sai já daqui! Parece que as coisas vão ficar ainda mais fora do controle. O Eren tá no controle do titã. Eu chamei o nome dele e ele não respondeu. Não adianta mais esperar por ele. Mas e o plano? Ele falhou. Estamos lutando porque não podemos deixar o Eren pra trás. Mas tem titãs demais. Desse jeito vamos acabar morrendo. Não, no mesmo lugar no pescoço. 1 metro de altura e 10 centímetros de largura. O que ele vai fazer? Armin! Vai tentar tirar Eu o Eren? Vou tirar o Eren daqui! Vê se você consegue proteger a gente dos titãs! Caraca, mano. Você o quê? Aquela hora o Eren saiu do ponto vital do titã. Então, esse ponto tem que querer dizer alguma coisa. Mano, tá é muito bem. Mistério, cara. Contanto que eu não acerte o centro, ele não vai morrer. Vai só machucar um pouco. Se prepara, Eren! Ai, cara. Mano. Acho que vai dar ruim. Isso é imprudente demais! Mikasa, dê o máximo que você puder. Tem vidas que você pode ajudar a salvar. Deixa o Eren comigo e vai! Eren, você consegue me ouvir? Fica firme! Se você não sair daí, a gente vai morrer! Não perde pro corpo do titã! Caraca, velho! Agora vê se acorda e sai logo de dentro desse monte de carne! Você quer que eu saia daqui? Por quê? Eu tô contando sono. Nossa, vai! Sai daí! E vai ficar com sono! Eren! Eren! E tipo, vai só adormecendo, Eren, você não né? Vai vingar a morte da sua mãe! Você não ia massacrar os titãs, lembra? Lembra daquele que matou sua mãe? Do que você tá falando, Armin? A minha mãe. Ah, tá bem aqui. Mano, ele tá num sonho. Eren! Eren! Acorda, Eren! Ele relaciona aí, as coisas tá? com o que falo Eren, com que ele tá lá se no você sonho. Aí, os titãs vão matar a gente! Tudo vai acabar! Putz, velho.
Armin, você não tá falando coisa com coisa. Por que eu deveria sair? Pois é, eu ia querer sair, por quê? Pra que eu ia querer ser militar? Agora, estamos por nossa conta. Gostem vocês ou não? Toma essa! Boa, boa. Bem na hora. Já era hora de você morrer, seu desgraçado! Fiquem longe agora! Voltei! Eu vou com a equipe do Mitabe! Putz! O quê? Jean! Sai logo daqui! Já morreram pessoas o suficiente por minha causa. Que droga! Tinha que dar problema justo agora! Ah, não, mano. Jean! O que tá acontecendo? Por que ele não tá usando o DMT dele? Ah? Ah, não! Será que quebrou? Eu vou dar um jeito nisso! Cara, que droga. Será que o Titã vai pegar ele? Eu não acredito que tô levando todo mundo comigo. Nossa, vai. É, tem mais chance, né? Tipo, pegar a do cara lá. Será que isso ainda vai funcionar? Eren! Eren, você já esqueceu? A gente tinha combinado de ver o mundo lá fora um dia. Mano. Pra lá dessas muralhas. Acho que vai acordar. Tem muita coisa. Fogo líquido, terra de gelo e campos de areia. O mundo que o meu pai e minha mãe queriam conhecer. Eu achei que você tinha esquecido. Mas você só parou de falar nisso porque não queria que eu entrasse pro reconhecimento, né? O mundo lá fora. Levantou no sonho. Eren. Vai, Eren, acorda, por favor. Mesmo que o mundo lá de fora seja um inferno. E mesmo que signifique que você vá morrer de uma maneira horrível. Você se lembra do porquê? Do porquê queria explorá-lo? Por que, Armin? Mas isso não é óbvio. Por quê? Foi nesse mundo que eu nasci! Mano, vai acordar. Acorda, porra. Oh, mano. Sempre termina na melhor parte, né? É incrível. Só pra ficar na curiosidade, na ansiedade de ver o próximo. Mas eu acho que o Eren vai acordar, vai tomar consciência de si. E eu acho que ele vai conseguir agora levar a rocha pra fechar lá o muro. Mas
Cara, é muito interessante, sabe? Porque o anime, ele vai nos dando várias coisas e com isso há muito mistério, sabe? Ele só joga uma coisinha ali, mas nunca que fala tudo. Por exemplo, a gente descobriu que o Eren lá dentro do Titã, ele pode meio que ir adormecendo, sabe? E daí ele perde a consciência e dá merda, né? Mas é isso, galera. Conta com seu like no vídeo, tá? Pra você tá apoiando aqui os vídeos de Attack on Titan. Você que é novo, se inscreve, compartilha o vídeo com os amigos e comenta aí o que você tá achando, beleza? Fico por aqui e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!